Você já parou para pensar que a sua empresa pode estar pagando impostos a mais? É, o nosso sistema tributário é bem complexo e é comum as empresas pagarem mais do que o devido. Saiba que é possível recuperar os valores dos últimos cinco anos e reforçar o seu caixa. A Fortus Tax é especialista no assunto e já ajudou muitas empresas nos seus 18 anos de atuação. E o mais importante: você só paga pelo serviço depois que o dinheiro estiver na sua conta. Fortus Tax pagar o justo. É o nosso forte. Olá, você já está assistindo o programa Papo Certo de hoje? Comigo, Evanira Guiar e João Custódio. E hoje é o Dia do Músico. Boa noite, sejam bem-vindos. O nosso programa vai ao ar de segunda a sexta, às 8 horas da noite, aqui na UBRA TV. E hoje vamos falar sobre idosos e seus direitos. A população mundial vem envelhecendo cada vez mais e precisamos estar preparados para conviver com uma população mais idosa no futuro. Estamos preparados para isso? Você aí de casa sabe quais os direitos dos idosos e acredita que eles estão sendo respeitados? Quem vai tirar todas as nossas dúvidas é a doutora Cláudia Barbedo, advogada especialista em direito de família e sucessões. Boa noite, doutora Cláudia. Obrigada pela participação no programa. Eu que agradeço muito o convite, Evanir e João. Muito obrigada. E você já pode enviar sua pergunta ou comentário pelo nosso WhatsApp, que é o 51 30 29 80 80, que a doutora Cláudia vai responder aqui no programa. Já já voltamos. É difícil encontrar o profissional certo para a sua empresa? Precisa de alguém detalhista para aquela vaga no financeiro? Quem sabe um criativo para o marketing? Ou ainda, alguém focado em resultados? A Fortos RH utiliza técnicas de seleção e processos estruturados, realizando entrevistas, aplicando provas e testes específicos. Tudo isso para buscar a pessoa certa para a vaga certa. Fortos RH, conectar pessoas, é o nosso forte. O Papo Certo está de volta e eu te convido a interagir conosco pelo nosso WhatsApp para tirar todas as suas dúvidas. E aproveito para lembrar que estamos ao vivo também pelo YouTube e Facebook. Doutora Cláudia, o Estatuto do Idoso, publicado em 2013, foi rebatizado recentemente como Estatuto da Pessoa Idosa. Qual o sentido dessa mudança e o que acontece na prática? Muito bem. A, a questão de o estatuto ser designado o idoso é o cunho pejorativo no qual uh, eram dados cuidados. As pessoas com idade igual ou maior de 60 anos. Portanto, para dar um tratamento diferenciado, dan, dando uh, o lugar que é cabível a eles, né? na situação de pessoas em vulnerabilidade, entendeu-se que uh, eles deveriam ser tratados, então, como pessoa idosa. Né? Pessoa vem de personalidade. Né? In, uh, inclusive, tem outras uh, outros, uh, legislações internacionais que, inclusive, usam outras nomenclaturas, como uh, adulto maior, por exemplo. Né? Então, é para dar um lugar de destaque a essas pessoas que tanto nos ensinam. Muito bem. Doutora, a população mundial ela vem envelhecendo e no Brasil não é diferente. E qual é o cenário da pessoa idosa hoje no Brasil? Ah, nós temos uma, uma, uma questão interessante é, para trazer aqui para os telespectadores que é de dizer que as pessoas idosas hoje no Brasil 80% delas são arrimo de família ah, um número bem seja, expressivo. elas são responsáveis pelo sustento da família e o que a gente tem que olhar nesse cenário da pessoa idosa é que pode ser a rimo de família, mas que as pessoas que vivam, né, ah, sobre as condições daquela pessoa idosa, né, aquela pessoa que tem uma situação financeira ou econômica ah, favorável, não esqueçam que o atendimento prioritário que quem elas têm que cuidar né, em ter um plano de saúde bom, né, em ter todas as suas necessidades atendidas, são as pessoas idosas e não aqueles que acabam orbitando ali né, e utilizam a renda, a situação financeira dele dessa pessoa idosa para dar conta das suas necessidades. É bem importante a gente ficar atento. Mas é um número bem surpreendente. Eu não sabia que tinha 80% dos idosos era muito de família. É um número bem importante. E, doutor, e, e quanto à situação civil? A pessoa idosa pode casar e escolher qualquer regime de bens para o casamento? Bem interessante, João, essa, é, essa pergunta. A pessoa idosa é a pessoa que tem uma idade igual ou maior de 60 anos. Então, ela pode, sim, com essa idade, escolher o regime de bens que melhor lhe aprover. Né? Pode ser a separação de bens, a comunhão parcial de bens, a comunhão universal, participação final dos aquestos, que, é um, que é um nome estranho, mas, enfim, é né, uma forma de regime, pode mesclar o regime de bens. A questão que pega aí é daquela pessoa que tem idade igual ou maior de 70 anos. Aí existe uma imposição legal né, que diz que essa pessoa não pode escolher o regime que melhor lhes aprover. Ou seja, ela, a, a, a legislação traz uma incapacidade a essa pessoa. É importante dizer ao telespectador que está nos assistindo que uh, essa, esse assunto é pauta do dia. Né? Existe uma ação tramitando no Supremo Tribunal Federal para ver a constitucionalidade ou não da aplicação desse regime de bens a pessoa maior igual, que tenha a idade igual ou maior de 70 anos. Por quê? Porque acaba dizendo assim, exemplo, é, um ministro do Superior Tribunal de Justiça, o Supremo Tribunal Federal, que decide as questões é, relevantes do nosso país. Se ele for se casar né, com 71 anos, o, o registro civil vai dizer para ele que ele não pode escolher o regime de bens que ele quiser porque ele sofre uma limitação ele não teria capacidade ele seria incapaz para isso e ele tomando decisões muito mais importantes e tem mais de cento anos exatamente e não vamos longe né nós vivemos uma questão mundial ah uh, né? cometidos pela covid mas imaginemos a situação dos médicos né um médico um cirurgião aquele que nos salva né Daqui a pouco ele tem lá 72 anos, quer se casar uh, novamente ou casar a primeira vez, seja como for, ele não pode escolher o regime de bens porque ele tem uma incapacidade para isso. Né? Ou vamos pensar se assim, um neurologista, né? um cirurgião neuro é, que opera o nosso cérebro, aquele okay, opera o cérebro, entende muito, mas ele é incapaz para escolher o seu regime de bens se ele tiver mais do que 70 é, anos. Merece discussão. E, doutora, a pessoa idosa ela pode sofrer também alienação parental. Então, isso é uma tese interessantíssima, né? essa tese até é uma tese uh, que eu fui uma pioneira a escrever sobre o assunto lá em 2011, 2012, uh, que isso acontece muitas vezes nas famílias. Por quê? Como eu tinha dito antes... 80% dos idosos são arrimo de família e muitas vezes aqueles que têm interesse, né, em se valer da condição financeira e econômica da pessoa idosa, acaba afastando ela dos demais familiares, né? Esse afastamento que é, então, a alienação parental. Exatamente. Quando a gente toma uma atitude, uma tomada de decisão para afastar a pessoa de mais idosa, dos demais familiares ou até amigos íntimos, nós estamos numa conduta alienadora tem que, que tem que ser combatida. Uh, doutora, e uma pessoa idosa pode ser adotada? Olha só, é outra pergunta interessantíssima. Quando a gente fala de adoção, a gente pensa na criança, no adolescente, né? Que sabe pensar. Uma pessoa jovem de 15 a 29 anos, ou um adulto de 35, mas quando a gente diz assim, uma pessoa idosa, né? mais de 60 anos, poderia ser adotada, eu devolvo a pergunta: por que não? Se a gente for muitas vezes numa casa de acolhimento, não sei se o telespectador teve a oportunidade de visitar uma casa de acolhimento, né? muitas vezes tem pessoas de mais idade lá que sequer recebem uma visita de um familiar, quanto menos de um amigo. Eu não posso querer adotar uma pessoa idosa, claro é, que eu não vou adotar ela adoção, como filha. Essa adoção não tem o um sentido de ser, como a senhora mesmo falou, pai ou mãe, enfim, afetivo. De si, como afetivo, uma adoção afetiva. A adoção um por apaixonamento. Si, a adoção por si, adoção mesmo. Né? A adoção mesmo. A adoção por si só, ela é um vínculo afetivo que se consolida através de um processo judicial, mas a gente chama de adoção inversa, ou seja, eu posso Adotar um idoso mas uma pessoa idosa, mas eu não vou adotar a pessoa idosa como filho, eu posso adotar a pessoa idosa como um pai, dependendo da diferença de idade. Como a gente pega a diferença de idade, que é uma diferença mínima de 16 anos, para adotar uma criança, um adolescente, eu posso, pensando em usar a legislação né, como uh, parâmetro, como uma analogia, eu posso pensar que eu posso ter essa diferença de 16 anos. Para adotar uma pessoa idosa na condição de um pai, na condição de um avô. E aí, João e Vanir, repare o seguinte: quantas e quantas famílias, e o telespectador também, que acabam adotando né, uh, pessoas de mais idade, que não têm onde passar um Natal, um Ano Novo, né? por que não pensar em consolidar essa situação para poder inserir essa pessoa né, no meio de convivência familiar e social? É, para a gente fazer um caminho a passos de formiguinha, mas tirar essas pessoas da classe dos excluídos. Né? Então, fica uma questão interessante para a gente pensar. Muito bom, né? e doutora, o, o que é o processo de curatela em relação à pessoa idosa? A curatela ela é um processo uh, judicial e é um processo uh, bastante criterioso por parte do juiz. O juiz tem um cuidado extremo, o promotor de justiça também. Ah, porque a pessoa de mais idade é quando ela está acometida de alguma situação que limita ela, por exemplo, para tomadas de decisões patrimoniais. Um dos casos clássicos que nós temos né, para o telespectador. Uh, também poder entender exemplificando é o mal de Alzheimer né? uma pessoa com mal de Alzheimer ela acaba dependendo do avanço da doença tendo algumas limitações então ela não vai saber gerir muito bem o patrimônio e ela pode ser uma pessoa muito fácil de ser enganada então como uma medida de cautela de proteção ela acaba sendo curatelada mas muito mais por um cuidado e proteção do que qualquer outra isso coisa. não seria a intervenção antigamente ela recebia o nome de interdição após o estatuto da pessoa com deficiência que passou a viger em 2016 esse nome foi banido exatamente porque ela era uma interdição total ou seja o enfermo mental se ele fosse casar o casamento era nulo de pleno direito e a partir do estatuto da pessoa com deficiência, a autonomia de vontade dessas pessoas, mesmo com alguma limitação psíquica ou neurológica, se ela tem a manifestação de vontade preservada, ela é válida. Ah, ou seja, aham. o enfermo mental, se ele tem manifestação preservada, ele pode casar. Ah, interessante. Doutor, o que consiste a tomada de decisão para a pessoa ah, idosa? É uma outra medida interessante de proteção, porque muitas vezes a pessoa idosa, ela uh, pode ser enganada, né? então em face do avanço da idade. Né? Uh, então ela pode se valer de dois apoiadores que não necessariamente sejam os filhos, podem ser pessoas de confiança dela. Hum, é, por exemplo, para assinar um contrato. Para passar uma procuração, né? porque tem uma coisa, João Evanir, que a gente tem que cuidar, que é a procuração. Quando a gente passa uma procuração para alguém, não é que a pessoa pode pegar aquela procuração e fazer uh, todas as coisas que ela gostaria para Cláudia. Ela tem que fazer todas as coisas que a Cláudia gostaria. É a manifestação de vontade da Cláudia que tem que estar preservada na procuração. E muitas vezes as pessoas utilizam a procuração para vender algo que daqui a pouco nem a Cláudia quer vender, é? Então, por que esses apoiadores? Porque esses apoiadores são pessoas que vão cuidar, né? Sempre que a pessoa de mais idade sentir essa necessidade Eu de para uso um plural apoiadores. de dois. São dois. Então não é um, diferente de um procurador, inclusive. Exatamente, boa observação, Ivani. São dois apoiadores, exatamente pelo cuidado. E não são só os dois apoiadores, eles trabalham vinculados ao juiz e ao promotor de justiça, ao qual eles têm que prestar contas. Ah, é, então, bem interessante. Doutor, em relação à organização patrimonial para a pessoa idosa, qual a importância? A importância é. Porque muitas vezes a pessoa de mais idade tem um patrimônio e não sabe qual destinação dar a ele. Por quê? Porque já há algum tempo no mundo, não só no Brasil, existem pessoas que se casaram, mas, por exemplo, decidiram por não terem filhos. E elas acabam tendo uma idade avançada, elas não têm filhos, porque foi uma opção. Ah, elas não têm mais pais vivos, em função do avanço da idade, e elas ah, daí podem direcionar o patrimônio delas com a maior liberdade. E aí deixar para quem? Ah, ou muitas vezes a pessoa idosa tem uma empresa... Será que ela quer dar continuidade à empresa? Ela quer uh, preparar alguém para assumir aquela empresa, para desenvolver aquele ofício? Então é importante organizar essa questão patrimonial, porque porque senão as coisas acabam, né? uh, Quando essa pessoa não tiver mais aí. Mas ela, vamos supor, tem, se ela não tem mais pais e não tem filhos, mas tem sobrinhos, por exemplo. Ela pode, ela é obrigada por lei destinar alguma coisa para o sobrinho ou tem que destinar, ela pode escolher para quem ela quiser deixar? João, olha só que pergunta interessante, exatamente isso. Quando a gente não tem ah, ah, os herdeiros necessários, ah, que seriam né, os descendentes, que seriam filhos, netos, ascendentes, pais, né, o cônjuge, ah, o que, que acontece? Eu não sou obrigada a deixar patrimônio para os sobrinhos, nem mesmo para os irmãos. Ou seja, se eu tiver só irmãos vivos e sobrinhos vivos, eu posso destinar todo o meu patrimônio para uma só pessoa. Ou eu posso destinar todo o meu patrimônio para uma pessoa jurídica, ou para várias pessoas. Eu não preciso deixar para eles. Ou eu posso beneficiar um afiliado que é o meu sobrinho e posso beneficiar a pessoa jurídica. Por isso a importância dessa organização patrimonial, tanto para a vida, né, para ter uh, suprida as necessidades da pessoa de mais idade, o que ela quer fazer, quais são os desejos dela para serem contemplados, como também quando ela não estiver mais aí, quem é que para quem ela quer destinar. Aquele patrimônio. Perfeito. E nós faremos um breve intervalo e logo voltaremos com o nosso papo certo e com a interação da nossa audiência. É muito rápido. Fique com a gente. Em tempos de juros altos, margens reduzidas e incertezas, rever estratégias é fundamental para manter o seu negócio competitivo. Esse cenário exige planejamento e organização financeira. Nessas horas, qualquer ajuda é bem-vinda, mas a ajuda de um especialista é necessária. A Fortos Consulting conhece na prática e tem as soluções adequadas para cada situação. Fortos Consulting. Melhorar os seus resultados é o nosso forte. Voltamos com o Papo Certo e aqui nós falamos sobre diversas áreas do direito, empreendedorismo e saúde. Eu te convido a nos seguir nas redes sociais enviar sua pergunta ou comentário pelo nosso WhatsApp, que é o 51 30 29 80 80. Temos conosco hoje a doutora Cláudia Barbedo, advogada e especialista em direito de família e sucessões, que está falando sobre os idosos e seus direitos. Doutora Cláudia. Quando o idoso sofre de maus tratos, onde buscar a proteção? A pessoa de mais idade né, pode tanto buscar a delegacia especializada da pessoa idosa. Né? Hoje nós temos uma, há alguns anos uma delegacia especializada que tem um atendimento uh, espetacular, né? muito cuidadoso, muito criterioso. E também pode buscar, uh, se a pessoa tem menos condição financeira, pode buscar a Defensoria Pública para ajuizar alguma ação judicial ou, uh, se ela tem uma condição financeira econômica mais favorável, pode até contratar um advogado uh, particular, né? Uh, se tiver, por exemplo, que entrar com uma ação determinada, né? a fazer cessar a situação de maus tratos. Exemplificando para vocês, ela pode estar passando maus tratos junto a um dos filhos. E digamos que a pessoa idosa tenha três filhos. Então, os outros dois filhos podem entrar com uma ação de busca e apreensão, né? Para retirar, que é uma ação mais rápida, uma ação dada em liminar, para retirar aquela pessoa, né? Daquela casa onde ela está sofrendo uh, Abusos. maus tratos. Muito bem. E agora venho pedir a atenção de você aí que nos assiste, que chegou a hora de interagir com os nossos telespectadores que nos enviaram mensagens pelo nosso WhatsApp. Meu nome é Moacir Trindade, moro em Cachoeirinha e quero saber quando a pessoa idosa não tem condições de se manter, pode pedir alimento aos filhos e aos netos, doutor? Sim, tem uma coisa muito interessante em relação à pessoa idosa. Né? O Estatuto da Pessoa Idosa prevê que ela pode pedir alimentos, e mais: Ivanir e, e João, a, ela pode escolher entre os prestadores. Ou seja, se ela tiver quatro filhos e entre os quatro filhos apenas um tem uma situação financeira e econômica mais vantajosa. Ela pode entrar apenas contra este. Né? Claro que, normalmente, o ajuizamento de uma ação parte do princípio de que, de forma amigável, não conseguiu receber os alimentos para suprir as suas necessidades. Aí tem que abrir, né, se lançar a mão de uma ação judicial. Mas, sim, é bem interessante: ela pode optar entre os prestadores. Doutora, é direito da pessoa idosa a prioridade no atendimento médico e hospitalar e quando isso não acontece como proceder? A, a pessoa idosa ela tem prioridade né ela não só na questão médica e hospitalar como também ela tem a tramitação prioritária dos processos judiciais né? os processos judiciais, Recebem uh, uma etiqueta diferenciada no judiciário para ter uma tramitação prioritária. E sim, por exemplo, no caso, uh, exemplificando para o telespectador, no caso da pessoa idosa ter que submeter a um procedimento cirúrgico, ela pode e deve ser acompanhada por um familiar, inclusive estar acompanhada até o bloco cirúrgico e uh, na sala de recuperação, assim como acontece nos casos das crianças e adolescentes. Tudo bem. Temos mais uma pergunta aqui no tablet. Rosemary da Silva de Sapucaia pergunta: como deve ser feito o acolhimento da pessoa idosa? Essa pergunta poderia dar margem a muitas respostas, né? Mas eu diria aos nossos telespectadores que o acolhimento da pessoa idosa não tem melhor lugar do que no seio da família. Tá? Então, nós, familiares, temos que tomar essa consciência de compartilhar esse acolhimento para que não pese no ombro de só um, dois, né? Porque daí fica mais fácil de dar os cuidados que a pessoa de mais idade. Necessita. Então, a ideia de compartilhamento é bastante importante, né? E, doutora, qual a situação do maior de 80 anos no Brasil? Então, quando a gente fala da pessoa idosa, nós estamos falando de pessoas com idade igual ou maior de 60 anos. Só que quando a pessoa chega na faixa etária dos 80, ela tem uma prioridade. Aumentada, né? E, ou seja, os cuidados dela, os, se, se tiver numa fila prioritária para a pessoa idosa, a pessoa de 80 anos, ela passa na frente de uma de 70. Eu já vi mais isso em hospital, né? Talvez as tenham, conforme o tipo do médico, ela já atende pessoas idosas de 60 anos e tem uma ficha para pessoas acima de 80 anos. Exatamente, né? E eu não sei se vocês repararam, uh, Evanir e João e os telespectadores também, que, por exemplo, a questão do estacionamento hoje tem muitas vagas né, para as pessoas idosas e mudou né, a... Mudou o emblema, né? o desenho. Antes era uma pessoa de bengala, curvada, e hoje é uma pessoa ereta escrito 60 mais. Né? Hoje é uma nomenclatura moderna. A gente fala 50 mais, 60 mais. Né? Que é para dar um atendimento diferenciado uh, de posse do que nós estávamos falando anteriormente. Né? De idoso passou para pessoa idosa, ou seja. Ela tem que ter um tratamento diferenciado no nosso ordenamento jurídico. Doutora, a gente já está chegando no final do programa e tem uma pergunta aqui que chegou para nós que é do André Oliveira de Eldorado. Ele pergunta os cuidados com empréstimos consignados para os idosos. Rapidamente, o que, que a gente pode trazer de dicas aqui? Ah, sempre ter um familiar ou uma pessoa de confiança junto. Por quê? Porque a pessoa idosa. Uh, ela acaba sendo, em função já dos olhos mais cansados, né? em função de ter uma relação de confiança forte com as pessoas, acaba, muitas vezes, não generalizando, sendo, sendo fácil de ser enganada. Então, a pessoa chega lá e diz para ela, uh, uh, ah, olha só, Está devendo um X, uh, faz um empréstimo maior e acaba contemplando aquele valor bastante menor cuidado. Então tem que cuidar. Muito bem. Eu quero agradecer a doutora Cláudia pelos esclarecimentos né, e por ter aceito o nosso convite. Muito obrigada, eu que agradeço. Foi muito bom estar aqui com vocês. E eu agradeço à equipe técnica do programa e ao pessoal de casa pela audiência. Lembrando que o Papo Certo é reprisado de segunda a sexta às 7:30 da manhã aqui na Obra TV. E nós voltamos amanhã ao vivo para mais um Papo Certo com Regiane Tavares, presidente da AGPs, Associação Gaúcha de Empresas e Profissionais de Eventos, para falar sobre eventos, perspectivas para 2023. Você também é nosso convidado. Esperamos vocês.